Finalmente a gente pode começar essa saga. As bolas chegou! Vamos encher a mini geladeira? Por enquanto ela só tem um refrigerante, 3 sobremesas e o imã. O ovo é o item mais difícil de achar. E é ele que a gente vai procurar, né, moça? E como eu ainda não tenho praticamente nada, o que vier pra mim é lucro. Olha o tanto que é satisfatório. Vamos abrir. Veio o imã de sorvete. Vamos colocar ele bem aqui. Que gracinha! Podem vir todos esses itens aqui. Olha o tanto de coisa. Tem do outro lado aqui também, olha. E o ovo, que é o mais difícil, tá nos itens de luxo. Vamos abrir o primeiro pacotinho pra ver. Vou fechar o olho. É o ovo! Não! Que gracinha! Veio a bandejinha de carne. Olha isso, que deve ser de porco, ou de boi, ou de percevejo. Isso aqui guarda no congelador, né? Porque depois vai que perde. E vamos abrir mais um pacotinho. É o ovo! Não! Que gracinha! Olha o queijinho quente. Juro que esses vídeos tá me dando fome. Vamos abrir mais um. É o ovo! Ai, que gracinha! Olha a garrafinha de água. Vou colocar ela aqui na portinha. Vamos abrir mais um. É o ovo! Que é isso, gente? Veio esse negócio aqui que eu não faço ideia do que seja, mas eu também tô com vontade de comer. Também vou deixar bem aqui. E vamos abrir o penúltimo pacotinho. É o ovo! Que gracinha! Gente, o que é kombucha? Será que é tipo um mel? E desde quando o mel vai na geladeira? Os xarope da minha avó, tudo vai na geladeira, então esse aqui também deve ir. E vamos abrir o último pacotinho. É o ovo! Que gracinha! Ó, veio essa bebidinha bem aqui. Também vou colocá-la bem aqui na portinha. E esses foram todos que eu achei na primeira bolinha. Pelo menos eu não tirei nenhum repetido, né, moça? Eu já queria abrir outra bolinha, mas eu acho que esse vídeo vai ficar muito grande, então não perde a continuação dessa saga. Cadê meus ovos, né, vizinha? Ah, tá aqui.